Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 14, versículos 1 a 12. Naquele tempo, a fama de Jesus chegou aos ouvidos do governador Herodes. Ele disse aos seus servidores: é João Batista que ressuscitou dos mortos, e por isso os poderes miraculosos atuam nele. De fato, Herodes tinha mandado prender João, amarrá-lo e colocá-lo na prisão por causa de Herodíades, a mulher do seu irmão Filipe. Pois João tinha dito a Herodes: não te é permitido tê-la como esposa. Herodes queria matar João, mas tinha medo do povo que o considerava como profeta. Por ocasião do aniversário de Herodes, a filha de Herodíades dançou diante de todos e agradou tanto a Herodes que ele prometeu com juramento dar a ela tudo o que pedisse. Instigada pela mãe, ela disse: dá-me aqui num prato a cabeça de João Batista. O rei ficou triste, mas por causa do juramento diante dos convidados, ordenou que atendessem o pedido dela e mandou cortar a cabeça de João no cárcere. Depois a cabeça foi trazida num prato, entregue à moça, e esta a levou para sua mãe. Os discípulos de João foram buscar o corpo e o enterraram. Depois foram contar tudo a Jesus. Nós escutamos uma narrativa dolorosa, complicada, que chega a ser tétrica: cortar a cabeça de um homem para agradar a uma pessoa com a qual ele tinha, Herodes, uma convivência totalmente irregular. Aquela moça se prestar a este serviço, tudo isso visto como se fosse uma narrativa de uma página policial. Só que não se trata de uma página policial, mas de uma página da Sagrada Escritura. João Batista, diz o prefácio da missa de São João, diz assim que ele mereceu dar o perfeito testemunho de Cristo, derramando o seu sangue. Aí fica tudo diferente. Perdeu a cabeça, sim, mas não perdeu a cabeça para agir errado, como muitas vezes nós escutamos expressões semelhantes. Perdeu a cabeça para que apenas a palavra de Deus, a força do seu amor, da sua presença salvadora, tivesse lugar para ele. Assim vale a pena perder a cabeça. Deus nos conceda, mesmo sem ser degolados, Deus nos conceda de pensar os pensamentos de Deus e não apenas os pensamentos humanos. É palavra de vida eterna.